A praça estava toda iluminada, as ruas enfeitadas, a decoração de Natal linda. Neste Natal, o senador Canedo recebeu uma decoração natalina mais encorpada que em outros anos. As luzes estão espalhadas por diversos pontos da cidade. A gente tem uma perspectiva de um 2022 melhor e esse Natal veio fechar o ano com chave de ouro, porque nós daqui merecemos, né? Trabalhamos muito para isso. A população acreditou e a gente chega aí ao final do ano com esse espetáculo maravilhoso e trazendo de volta alegria para o canedense, né? E também melhorando sua autoestima, que a gente estava precisando. Tudo pensado com muito carinho para proporcionar uma festa linda. Gratificante demais, depois de um ano tão desafiador de pandemia, de distanciamento, a gente fez uma programação especial para as crianças lá na assistência social, outra programação especial para os idosos, trouxemos das periferias aqui para a região central, fizemos um jantar de confraternização e passeamos por toda a iluminação aqui da região central, fizemos fotos que depois vamos entregar impressas como lembranças desses dias bonitos que estamos passando agora. O Natal Luzes é uma novidade que encantou a cidade. É motivo de muita alegria e agora vamos voltar a comemorar. E esse Natal, ele traz Natal de Luz e essa apresentação desse espetáculo que traz esse sentimento de esperança e um bom retorno. E aqui, na Praça Criativa, onde tem essa árvore de Natal de 36 metros, as famílias se reuniram para o espetáculo da noite. O Natal das Princesas. Como o nome já diz, uma história natalina junto com as princesas dos contos de fadas. Um momento de encanto, principalmente para as crianças. Eu sou muito empolgada, muito mesmo. É muito mágico, muito legal. Qual princesa que você gosta mais? Eu gosto da Cinderela. 18 pessoas no elenco. Quase 50 minutos de espetáculo. A nossa história conta sobre a turma do Frozen, que está preparando o Natal para Elsa e para Anna. Então, o Olaf decide convidar todas as princesas do Reino Encantado e nisso fazer o melhor Natal do mundo. Muita magia, muito amor, tudo de bom. A gente está preparando isso com muito carinho para vocês. Na empolgação que o rosto de cada um deles expressa, dá pra ver que a noite foi inesquecível.